เรีย Bom dia a todos. Esperar um pouquinho o pessoal conectar, tá bom? Pra gente começar. Todo mundo me escutando. Oi, tio. Bom dia, Ana. Bom dia! Bom dia, Guerra. Bom dia. Bom dia, bom dia. Hoje o povo acho que não tá querendo acordar não, porque tá friozinho, né? Então tá todo mundo com preguiça. Ei, Grilo, bom dia. Quem tá rindo aí, hein? É o Vitor, né? Vitor, é você que tá rindo. <laughs> gente, vamos lá então? Vamos começar, porque senão, né? O pessoal vai chegando, a gente vai falando, tá? Olha só, saudades de vocês, né? Semana passada a gente tava de de férias, férias não, né, de feriado, né, segunda e terça foi feriado, e a gente acabou não tendo a nossa aula de segunda e terça, porque foi feriado e não entrou no calendário, não enviei atividade para vocês, enfim, tudo aquilo relacionado a um dia como se fosse um feriado qualquer, então hoje a gente vai continuar um pouco falando da onde paramos, tá bom? Eu preparei algumas coisas, preparei um vídeo para a gente assistir juntos, para ficar um pouco mais leve, assim, observei que ninguém tem me mandado muitas mensagens no WhatsApp, então acho que está todo mundo conseguindo meio que se virar aí com as nossas orientações, né? Isso é bom, isso não é ruim. E, e nada, então vamos lá, deixa eu compartilhar aqui minha tela. Vocês já pegaram o livro 2? Já? Já, né? deixa eu ver aqui. Ótimo, ótimo. Essa semana então a gente vai terminar assim o livro 1, um, semana que vem a gente já começa com o livro 2. Uh, vamos lá, então. Na, na semana passada nós acabamos falando sobre. É, Ana, se você não pegou ainda, tá sendo disponibilizado, tá? Ana, Luísa, Felipe, lá na escola. Tem que entrar em contato com a escola. Eu acho que tem que marcar um horário e passar lá pela escola para receber. Eu sabia disso, não. É, mas já tá pegando, o pessoal já tá pegando. A escola não entrou em contato com vocês? Talvez entrou, você não tá nem sabendo. Talvez entrou com seus pais. Ah, pode ela ser. nem me falou nada, então. É, pode ter sido assim, tá? É, gente, olha só, ó, nas, nas semanas retrasadas, né, porque na outra nós falamos também sobre, um pouco sobre filosofia, nós estivemos falando um pouco sobre a Primeira Guerra Mundial, Ok? Falamos do seu início, falamos sobre a questão da paz armada, falamos sobre o desenvolvimento e sobre o estopim que foi a morte de Francisco Ferdinando, tá? Hoje nós vamos falar algo muito assim, que marca a característica da Primeira Guerra Mundial. Quando a gente fala de Primeira Guerra Mundial, ela vai se caracterizar pelo que nós vamos falar e vamos ver hoje, tá? Que é a situação das guerras de trincheira. Uh, tem um filme que é do Walt Disney, que se chama o cavalo de guerra. Alguém aqui já assistiu? Quem já assistiu? Fala no chat. Eu falar? Eu já, mas eu não lembro de nada. Um. Ok, o cavalo de guerra. Então, primeira coisa assim que eu eu acho que a gente tem que voltar a assistir o cavalo de guerra, porque o cavalo de guerra ele fala de maneira maravilhosa, porque é um filme lindo, né? É um filme bom de se ver. É um filme é um filme típico do filme da Disney, né? Filme, aquele filme que a família senta no domingo para assistir. É, e ele conta uma história linda né da, do menino e sua relação com o cavalo, e nesse meio termo ele vai falando sobre a Primeira Guerra Mundial, tá? E vai falar muito, vai mostrar muito claro essa questão do que foi a guerra relacionada à guerra de trincheiras. Vamos ver o que, que o nosso livro está falando aqui então em relação a isso, tá bom? Olha só, primeira coisa. É, quando iniciou a Primeira Guerra Mundial, né? É, eles não tinham uma noção exata de que isso ia durar tanto tempo assim. Tá? Eles pensavam que ia ser algo que ia começar e que ia terminar logo, tá? Ou seja, eles. Mas para a gente ter uma ideia, espera um pouquinho. Ai, meu Deus! Desculpa, gente. Ah, espera um pouquinho. Tupiu tudo aqui. Ah. Então, gente, no primeiro momento, esse conflito acreditava que não ia durar muito tempo, mas a guerra foi se estendendo durou quatro anos né? Quatro anos é muito tempo para o conflito. E, querendo ou não, ela vai provocar a morte de mais de 8 milhões de militares, aqueles que estavam diretamente implicados com isso, e seis milhões de civis. E mais ou menos 20 milhões de pessoas ficaram com deficiência física proveniente, ou seja, em consequência da Primeira Guerra Mundial. Uma curiosidade, sabe quem participou da Primeira Guerra Mundial e sofreu consequências físicas, vamos dizer assim, foi foi ferido na Primeira Guerra Mundial e foi excluída dela? Um camaradinha conhecido como Adolf Hitler. E depois ele vai dar trabalho para gente na Segunda Guerra, né? Mas ele participou da primeira, tá? Então essa tragédia toda, como se a gente está falando aí de, né? 14 milhões de pessoas mortas, muita gente, isso, né? É, querendo ou não, isso muda muito o panorama, né? E naquele período, eles achavam que a guerra ia acontecer, eles iam vir, pá, ia acabar a guerra. Só que essas guerras de trincheiras foi um, um período, um momento, onde as forças, elas meio que se equipararam. Elas foram, chegaram no momento que eram a mesma e elas fizeram as trincheiras, que é essa que nós estamos vendo aqui na imagem do nosso livro aí na página 78, né? Não era um local legal para ficar, tá, gente? Não era um, um lugar bom para ficar. Ou seja, nesse período como foram como começaram a surgir várias invenções. Aqui nós temos outro exemplo das trincheiras, né? Várias invenções que tinham como objetivo matar, né? Então essa tragédia, ela vinha ela foi acontecendo no desenvolvimento da guerra, e aí bombas, granadas, o famosíssimo gás mostarda, né? O perigo vinha então do ar, debaixo d'água. Ou seja, todo mundo naquele período, então, a tecnologia voltou-se muito para a questão da tecnologia bélica, tá? Vamos assistir um videozinho aqui que não é grande, que fala sobre o nosso conteúdo. Ah, deixa eu achar aqui. Que é do Nerdologia. Todo mundo acho que conhece, né? Vou compartilhar aqui com vocês. Depois a gente continua. Pera aí. Hum... Aqui. Todo mundo vendo o videozinho aí? Tá saindo o Tá saindo o áudio. Sejam bem-vindos ao Nerdologia de História. Meu nome é Felipe Figueiredo, formado em História, colunista, Podcaster, youtuber e professor. E você precisa sair correndo da guerra para dar plena essa nerdologia sobre as trincheiras de 1917. Quando pensamos em Primeira Guerra Mundial, algumas coisas marcantes do conflito logo vêm à cabeça, como o Barão Vermelho, o uso de gás venenoso, o fim de diversos impérios pelo mundo e trincheiras. Muitas trincheiras de diversos tipos que foram sendo desenvolvidas enquanto a guerra se desenrolava. Quando a guerra começou, a maioria dos participantes tinha uma sensação de otimismo de que a guerra seria breve, em ambos os lados. Centenas de milhares de jovens se alistaram com essa esperança. Muitos deles, inclusive, desejavam o conflito, alimentados por décadas de propaganda nacionalista e revanchismo por causa de conflitos anteriores. Existiam até lemas para isso. Os ingleses diziam que estariam em casa antes do Natal. E o Kaiser alemão fez um discurso dizendo que os soldados estariam de volta para casa antes que as folhas caíssem, em referência ao outono. No início do conflito, alguns uniformes eram bastante coloridos, como alguns dos franceses, ou pouco práticos para uma guerra moderna. Esse era o caso do tradicional capacete Pickelhaube alemão, que progressivamente perdeu suas características até ser totalmente substituído por um novo modelo mais efetivo. Os exércitos ainda contavam com grandes contingentes de cavalaria, e os aviões não eram armados. Tudo isso acabou com a dura realidade de uma guerra industrial. O início da Primeira Guerra Mundial foi marcado pela disparidade entre as doutrinas e táticas militares do momento, com o um crescente desenvolvimento tecnológico, com armas muito mais letais e destrutivas. Por exemplo, logo após o início do conflito na frente ocidental, a cavalaria tornou-se uma arma obsoleta perante a disseminação de metralhadoras. Essa diferença entre as táticas e as armas que explica o fenômeno das trincheiras. Do dia 4 de agosto de 1914 até o dia 12 de setembro os alemães estiveram em constante ofensiva, tentando tomar Paris o mais rápido possível e forçar uma rendição francesa. A ofensiva alemã foi detida na primeira batalha do Marne, nome de um rio quando estava a apenas 70 quilômetros de Paris. Tropas da reserva francesa chegaram a confiscar táxis parisienses para chegar rapidamente ao fronte. De setembro até novembro de 1914, ocorre a chamada Corrida para o Mar. Os exércitos inimigos da Alemanha e dos Aliados vão se deslocar em paralelo rumo ao norte, um tentando flanquear o outro, uma manobra que consiste em contornar o exército inimigo e atingir sua retaguarda. A última tentativa antes do inverno foi na Primeira Batalha de Ypres, quando uma ofensiva alemã foi detida com 200 mil mortos. E muitas das batalhas da Primeira Guerra Mundial possuem um numeral, pois os mesmos lugares foram disputados diversas vezes pela guerra, com o mesmo lado avançando e recuando. Ao final de 1914, nenhum dos lados da guerra conseguiu uma vitória decisiva e agora estavam um frente ao outro em uma linha de centenas de quilômetros. Rapidamente, a linha foi esticada rumo ao sul. Na virada de ano, existe uma frente de batalha de mais de 700 km de extensão que ia da fronteira com a Suíça até a costa da Bélgica. É o fim da guerra móvel e início da guerra de trincheiras. Quando pensamos numa trincheira, pensamos em um buraco cavado no chão em que alguém se abriga, diminuindo seu tamanho como alvo contra tiros e também contra ataques de artilharia. Isso em inglês é chamado por algo que literalmente é traduzido como buraco de raposa. Uma trincheira, mesmo, é algo mais elaborado. As primeiras, bem que pareciam apenas buracos no chão. Com o inverno, veio a necessidade de fazer trincheiras duradouras, já que ninguém realizaria grandes ofensivas no inverno. Uma típica trincheira francesa era cavada com pouco mais de 2 metros de profundidade, mais um pequeno canal de drenagem de água da chuva. Arame revestia o lado defensivo da trincheira, enquanto vime e sacos de areia formavam um parapeito, o lado da trincheira que ficava de frente para o inimigo. Os britânicos costumavam cavar mais fundo, e usar madeira no revestimento de suas trincheiras, incluindo passarelas sobre os canais de drenagem e a construção de degraus perto do parapeito, para melhor acomodar as tropas. As trincheiras britânicas mais elaboradas tinham um formato parecido com um V escavado na terra, usando madeira e sacos de areia. As trincheiras alemãs eram semelhantes às britânicas, também permitindo degraus e para enxergar de forma segura por cima do parapeito, eram utilizados periscópios em abrigos. Só que não era uma trincheira de frente para outra, eram sistemas de trincheiras com dezenas de metros de amplitude. Na primeira linha estavam as trincheiras de tiro, construídas em zigue-zague para permitir maior poder de fogo, com postos de metralhadora e dificultar ofensivas inimigas, protegidas por arame farpado. Os alemães, em vários casos, adicionavam elementos de alvenaria nessas trincheiras, com concreto, tijolos e vigas, criando pequenas fortalezas. Depois delas vinham as trincheiras de apoio, pontuadas por abrigos com postos de comunicação e de descanso. Essas duas linhas eram ligadas por outro tipo de trincheira, a de comunicação, que normalmente era menos elaborada, apenas para que os soldados corressem de um lado para o outro. Atrás delas ficavam as trincheiras da reserva, com áreas de treinamento, de descanso, de estoque de alimentos e de munição, dormitórios subterrâneos e até mesmo pequenas linhas ferroviárias. Tipo aquelas que vemos em Minas nos filmes do Indiana Jones. Essas trincheiras costumavam receber nomes como se fossem ruas, pois na prática eram pequenas cidades, com centenas de milhares de homens de frente para seu inimigo. Essas fotos aéreas da guerra ajudam a mostrar o tamanho dos complexos. Na média, a distância entre as trincheiras inimigas era de cerca de 300 metros a chamada Terra de Ninguém mas a distância chegava a ser de apenas 30 metros. Essa doutrina militar de construir trincheiras cada vez mais elaboradas fez com que a guerra se tornasse uma guerra de atrito, sem grandes avanços ou mudanças, em um ciclo vicioso. O poder destrutivo das novas armas incentivou as trincheiras, que incentivaram armas ainda mais destrutivas, como armas químicas e artilharia mais potente que por sua vez incentivavam trincheiras ainda mais elaboradas e difíceis de serem tomadas pelo inimigo, transformando as batalhas em moedores de carne. Na Batalha do Somme, por exemplo, em 1916, que durou 140 dias, com mais de um milhão de baixas, incluindo 310 mil mortos. O primeiro dia dessa batalha foi o mais letal da história militar britânica, com mais de 19 mil mortos em apenas horas. Somente na primeira semana foram disparados mais de um milhão e meio de projéteis de artilharia. No fim, tudo isso foi para o avanço de apenas 10 quilômetros em apenas um trecho das linhas. A Guerra de Trincheiras tornou-se um símbolo da mortandade da guerra, cujos números envolvem mais de 10 milhões de mortes em combate, 20 milhões de feridos, mais de 2 bilhões de projéteis de artilharia disparados, a morte de 8 milhões de cavalos, dentre outros números. As trincheiras também se tornaram um símbolo da selvageria e das condições mórbidas da guerra. Homens e animais mortos podiam ficar nas trincheiras por semanas, sem condições para o sepultamento, espalhando bactérias e doenças. Sepulturas recentes eram detonadas pela artilharia e restos mortais voavam pelas trincheiras. A lama, o frio e a umidade não ajudavam e causavam o pé de trincheira motivo de dezenas de milhares de amputações na guerra. Ferimentos, mesmo leves, infeccionavam facilmente. Ratos proliferavam pelas trincheiras, e quanto mais a guerra avançava, menos comida estava disponível, e os roedores tornaram-se alimento para aplacar a fome. A brusca alternância entre momentos de absoluto tédio e de bombardeios infernais causava problemas neurológicos e traumas. O cheiro pútrido de decomposição, lama e pólvora fazia novos recrutas passarem mal, e a falta de banhos por até meses tornava a sarna um problema comum entre os soldados. Não é de surpreender que a Primeira Guerra Mundial foi esperada que fosse a guerra para acabar com todas as guerras. E como sempre, aqui no Nerdologia, fontes e sugestões estão aqui na descrição, incluindo vídeos anteriores aqui do canal. Nos comentários do Nerdologia sobre os crimes de Aaron Hernandes, astro do futebol americano, perguntou. É, então, gente, assim. A... É, essa a primeira guerra mundial ela vai se caracterizar principalmente pela essa guerra de trincheiras, né? Não foi uma guerra de muito movimento, foi uma guerra onde as pessoas ficavam paradas, como nós vimos ali no vídeo, né? Nós vimos as características dessas trincheiras, e querendo ou não, gente, era um, era um momento onde as pessoas morriam pelo simples fato de estarem ali, né? Porque era um local que não era um local adequado para a existência humana. Tá? Então isso dificultava muito ali o processo e o desenvolvimento da própria, da, do próprio viver, ou seja, viver de uma trincheira era algo muito complicado. tá? Então, assim, a principal característica mesmo desse, dessa guerra né, vai ser essa, essa guerra de trincheiras, esse movimento aqui, né? E aí, depois dessa guerra de trincheiras, a gente vai ter aí um, um, outros caminhos relacionados a ela, tá bom? Vamos avançar aqui. O que, que vai fazer para. O que, que vai acontecer que, de certa forma, vai mudar a Primeira Guerra Mundial? Tanto na Primeira Guerra Mundial como na Segunda, que nós vamos estudar esse ano ainda. Nós vamos ver que a entrada dos Estados Unidos na guerra vai ser o fator que vai transformar e vai modificar, vai desequilibrar, vamos dizer assim as forças fazendo com que um lado vença ou não, tá? No início, é, essa guerra de trincheiras, os Estados Unidos, eles falavam assim: não, nós não vamos participar da Primeira Guerra Mundial, nós somos neutros, né? Então eles não, claro, porque a guerra estava acontecendo na Europa, os Estados Unidos estavam no continente americano. Então no primeiro momento eles não queriam participar da Primeira Guerra Mundial, tá? Só que essa afirmação de que eles eram neutros não era bem a verdade, né? O governo americano ele emprestava dinheiro, ele vendia alimentos, armas, tudo para a Europa, principalmente para os países da Tríplice Entente, tá? Que eram França, Inglaterra e a Rússia que depois vai sair. Então, a Tríplice Aliança em resposta a esse financiamento já dos Estados Unidos em relação à Primeira Guerra Mundial por parte da Tríplice Entente, é os Oito navios norte-americanos em 1917 vão ser afundados pelos alemães, ok? Então, este fato vai levar os Estados Unidos a entrarem na guerra. E é essa entrada dos Estados Unidos na guerra que vai desequilibrar as forças e que vai levar ao fim da Primeira Guerra Mundial, tá bom? Porque, querendo ou não, essa, a, a entrada dos Estados Unidos, aquele, aquele empate, aquele desgaste que estava ali, vai acabar por causa disso. Deixa eu ver aqui se a gente tem mais alguma coisa para falar. Então uh, esse fim da guerra ele vai finalizar-se e os alemães vão sair derrotados, né, os alemães, né? E a tríplice aliança ela vai perder a Primeira Guerra Mundial, principalmente por causa da entrada dos Estados Unidos na guerra. Então uh, as nações começaram a assinar acordos nesse assim, pós Primeira Guerra Mundial. E o principal, de, assim, uma série de acordos foram, né? E principalmente punindo bastante os alemães e aí foi assinado aquilo conhecido como Tratado de Versalhes. Recebeu esse nome porque foi assinado lá no Palácio de Versalhes, aquele que pertencia a Luís XIV, né? Que nós falamos o um ano passado do Estado sou tá bom? Então, quais foram os desdobramentos desse conflito? Então, o Império Austro-Húngaro e o turco Otomano, que eram grandes impérios, deixaram de existir. Foram divididos, né? Eles se fragmentaram e deram origem a países como a Áustria, a Hungria, a Tchecoslováquia, a Turquia, tá bom? E a região do Oriente Médio, né, que antes era controlada pelo Turco Otomano, passou para o domínio dos ingleses, dos franceses. A Alemanha teve que devolver para a França os territórios conquistados na Guerra Franco-Prussiana lá antes, anterior, né? E, querendo ou não, ainda ficou proibida de manter aviões militares, canhões, investir em exército, investir em, qualco, em qualquer coisa relacionado à Primeira Guerra Mundial, tá? No período pós-Primeira Guerra Mundial, foi criada também a Liga das Nações, que depois, essa Liga das Nações, um, depois da Segunda Guerra Mundial, vai acabar influenciando o surgimento da Organização das Nações Unidas... Que é que existe até hoje e é que a gente, por exemplo, é aquela que nós temos a OMS, que está aí tentando organizar toda essa crise da pandemia que nós estamos vivendo agora, tá bom? Mas a Primeira Guerra Mundial, então, ela vai finalizar mesmo com a entrada dos Estados Unidos, que vai desequilibrar as forças, tá? Antes da gente continuar falando aqui do período pós-guerra, vamos fazer uma correção rápida aqui das atividades só aqui. Vamos pegar o livro lá na 77. Eu sei que a gente já corrigiu, mas só para a gente ver se a gente corrigiu direitinho, tá? Todo mundo pegando na 77. Alguma dúvida, gente, em relação a isso que nós falamos aqui agora? Alguém aí com com duvidazinha? Não? Então tá, todo mundo na 77, todo mundo tá lá? Ok na né, 77? Vamos lá então, hein? A primeira pergunta aqui da 77, deixa eu pegar aqui meu marcador. Isso. Falava assim, ó: a virada do século XIX para o século XX foi marcada por grandes tensões no continente europeu. Mencione três situações que exemplifiquem essa afirmação, né? Primeiro, a gente pode dizer que a Guerra Franco-Prussiana. Não necessariamente a gente tem que ficar explicando o que foi que aconteceu muito relacionado a isso, né? Ah, outra coisa que a gente... Essa é a primeira, a principal, é muito importante, né? faz parte dessas tensões. Então, na resposta de vocês, deveriam ter isso. As tensões de caráter nacionalista, é muito importante a gente falar sobre isso. Aquela ideia dos impérios reivindicando sua independência, né? O domínio do império turco-turmano. E a disputa, né? os países europeus... Que disputavam entre si os territórios da Ásia e da África. Como que era o nome que a gente dava esse processo de disputa de países, principalmente da Ásia e da África, pelos países europeus, gente? Nós falamos na nossa aula. Como que era? Alguém? Vixe, lembro, não. Hum, como que era o nome que dava o, do fato dos europeus estarem dominando? países na África, na Ásia e formando as novas colônias, que a gente chamava de neocolonialismo. Tinha o um nome também de quê? Ninguém lembra? Eu só lembro do Dividir para Conquistar. Ah, não, neocolonialismo e também, a Rafaela colocou aqui no chat, né? e também a gente pode chamar de imperialismo. Ok? Neocolonialismo e imperialismo. As duas coisas a gente pode utilizar muito bem Rafa que lembrou é, voltando então uh, ok então essa resposta da número um é interessante que na resposta de vocês tenha se destacado a guerra franco-prussiana que foi lá antes um pouquinho né as tensões de caráter nacionalista e esses, essas disputas dos países europeus que nós marcamos aqui ó tá falando sobre o que Falando sobre o imperialismo, né, o neocolonialismo, que foi o que a Rafaela colocou ali para a gente agora. Ok? Alguma dúvida, inquietude? Fale agora? Não? Questão 2 a 77. Fala assim, ó. Um dos elementos que contribuiu para o crescimento das tensões internacionais no final do século XIX foi o surgimento de alianças militares entre diferentes países. Explique quais foram as principais alianças que surgiram nesse período e aponta como elas. É, contribuíram para o crescimento da ascensão desse período. Então, as principais nós temos Tríplice Aliança, formadas por Itália, a Alemanha e o Império Austro-Húngaro, que vai deixar de existir no, depois da Primeira Guerra Mundial, junto com o Império Turco-Tomano. Tríplice Intente, formado por Inglaterra, França e o Império Russo. Ok, então ó, tríplice aliança, Itália, Alemanha, Império Austro-Húngaro, tríplice intente, Inglaterra, França e Império é, Austro e o Império Russo. Desculpa. Como que elas contribuíram então para o crescimento das tensões? Porque querendo ou não, eles começaram a fazer o desenvolvimento de armas, né? Ou seja, querendo ou não, era aquela coisa da ameaça. Ficou muito é... Presente depois da formação das, dessas alianças que nós estamos aqui, tá? Então, na nossa resposta, nós tínhamos que falar da Tríplice Aliança da Entente e esse desenvolvimento das armas modernas aqui por esses países. Ok? Dúvidas? Posso passar? Vou passar, hein? Vou apagar, hein? Não! Ah! 30 Guerra. Pós Pode, abrir. obrigado. Deixa eu limpar aqui. Espera aí, fechei. Vamos lá, página 78. Fala assim, ó, o estopim para o início da Primeira Guerra Mundial foi o assassinato do arqueduque do Império Austro-Húngaro, Francisco Ferdinando, de sua esposa. Explique os acontecimentos que culminaram nesse assassinato. Isso aqui é bem tranquilo, tá? Vamos lá, né? Então, uh, primeiro, houve o Império. O Império Austro-Húngaro anexou ao seu território Bósnia e Herzegovina, na região dos Balcãs, né? A Sérvia, que queria formar a Grande Sérvia, então a Sérvia, interessada em formar a Grande Sérvia, tinha interesse nesse território. E aí, Francisco Ferdinando, deixa eu aqui, ó foi assassinado por um bósnio simpatizante às reivindicações dos sérvios. Então vamos entender o que aconteceu. O Império Austro-Húngaro, aquele que já fazia parte, né, daquele processo das alianças que nós falamos ali na questão anterior, anexou um território ao seu território. A Sérvia que era um, era um país tinha interesse nesse país, né, sobre aquelas tensões nacionalistas que nós estávamos falando. Então Francisco Ferdinando, quando foi visitar a cidade da capital de Bósnia e Herzegovina, ele foi assassinado por um bósnio que era simpatizante pelas reivindicações dos sérvios. E é esse que vai ser o estopim da Primeira Guerra Mundial. Gente, lembrando que o estopim não são os motivos, tá? Os motivos são aqueles que nós falamos já nas aulas anteriores, né? O próprio imperialismo, a formação, de certa forma do, do nacionalismo, a formação das alianças militares, aquela tensão que já estava existindo ali na Primeira Guerra, nesse período pré-Primeira Guerra Mundial. Ok? Não só os motivos, mas o estopim é a morte aqui de Francisco Ferdinando. Ok? Posso apagar a guerra? Tá, Peraí. Ai meu Deus. Ai ah, é a Ana. E eu tô achando que é a guerra. Desculpa a guerra. Uma vontade de dar um abraço em vocês, estou com saudade. Até das enjoezas de vocês, eu estou com saudade. De brigar com vocês. Ai. Ei, Júlia. Todo mundo com carinha de sono. Hoje eu tenho um monte de aula. Posso passar, gente? Já deu, né? Vou apagar aqui. Uh, eu dou aula com meu filho aqui junto ó, já mostrei os pegar ele aqui para vocês vai ah, oi lá para todo mundo Nick fala oi povo meus alunos meu filho fala e papai e é lá todo mundo lá ó ele tava fazendo xixizinho aí ele fica aqui do meu pé aqui ó dando aula junto com vocês Fala aí gente <laughs> uh, vamos lá. É... Deixa eu apagar aqui. Fechei. Deixa eu ver aqui outra atividade. Essa aqui é uma questão interpretativa. É interessante que a gente faça juntos, né? Nós temos uma imagem aqui, né? Fala assim, todo mundo lá na página 81. Nós temos. Tá certo aqui, gente? Deixa eu ver aqui. Isso, tá. Na página 81, aí fala assim: observe atentamente a imagem a seguir. Essa é uma propaganda de guerra dos Estados Unidos produzida durante a Primeira Guerra Mundial. Com base nessas informações e na análise da imagem e sua legenda. Responda o que se pede. Ó, oh, a legenda fala assim: O texto na parte superior da imagem diz: Destrua esse bruto louco. No capacete da figura está escrito militarismo. No, no capacete, isso. Na arma aparece a palavra alemã para cultura. Na parte inferior da imagem diz: Aliste-se no exército dos Estados Unidos. Então era uma imagem clara aí de tentar Captar pessoas ah, para se alistarem para a Primeira Guerra Mundial. né? O animal presente no cartaz representa um dos países envolvidos na guerra. Formule uma hipótese para identificar que país era esse. Né? Então vamos tentar aqui identificar que animal, que bicho é esse que está que tá sendo mostrado ali. tá? Ah, peraí. Ah, tá aqui. Tava escrito em alemão no bastão, né? É, tava escrito então, em alemão. Mas aí acho... a ideia. É, pera. Gente, eu perdi aqui no um negócio aqui. Mim. Ah, tá, tá aqui. minha caneta aqui. Vamos lá. É possível formular uma hipótese, né? Que o animal representa. A Alemanha por que, que ele representa a Alemanha primeiro o capacete que ele está usando era utilizado pelos soldados alemães. Essa é a primeira hipótese que a, a, o macaco ali é, é representa os alemães depois ele carrega uma arma na qual está escrito cultura em alemão e, em terceiro lugar. Eles eram os adversários dos Estados Unidos durante a Primeira Guerra Mundial. Então, Primeira Guerra Mundial, Ele vai representar os alemães pelo fato de ser um, um o próprio capacete que ele está usando, a palavra, né? E ele quer o animal ali, né? Naquele... Ele é ele que representava aquela senhorita ali, representa as pessoas sem defesa, né? Daquele jeito, então, querendo ou não chamando as pessoas aí pela Primeira Guerra Mundial, tá? Então, esses três pontos aí a gente tem que destacar em relação à nossa resposta. O capacete, ele carrega uma arma com a palavra escrita em alemão. E o era, a Alemanha era o principal adversário daquele período dos Estados Unidos. Esse é seu pai, Julian? Ei, Bom dia! Bom dia! para turma, todo mundo, tudo de bom. Vitão do oitavo B, reage. Não é oitavo, pai. É nono agora. Ih, o Vitor reprovou, a gente não tava nem sabendo. <laughs> é nono agora? É. ano passado era o Vitão do oitavo B, né, filho? Júlia tá de Virgem Maria agora com. Com. <laughs> com... Com a coxa. Posso passar, gente? Vou passar, ninguém gritou. Qualquer coisa tira o print. Dá um print aí, gente. Aí, Rafaela, printa, senão a gente perde muito tempo. Tá, vou esperar um pouquinho. É, o computador também dá pra printar, ué. Tem um negócio assim escrito print screen no computador. Agora fui, hein? Deixa eu ver se a Rafaela. Botou... Acho que a Rafaela me liberou. Agora pode. Ah, deixa eu botar aqui que dá para fazer os dois agora. Ah. De acordo. De que modo a imagem representa esse país? Explique usando os elementos da imagem, né? Então, primeira coisa, a imagem, ela ela representa esse país de forma violenta, né? Isso é claro, né? O macaco ali dá tá com a cara bem agressiva, ah, aquela coisa bem, né? Ah, a ideia, então, que esses animais, que os alemães eram brutais, né? E eles tinham esse comportamento animalesco. Porque o fato de você matar outra pessoa, gente, não é algo que vem, que está relacionado ao comportamento do ser humano, né? não é verdade? É, e querendo ou não o cartaz tenta transmitir a ideia de que aquela violência dos alemães, ó, ela era capaz de suprimir a liberdade de outros povos, tá? Então é possível inclusive comparar aquela mulher com a estátua da liberdade, né, entender que os alemães eram uma ameaça para a liberdade dos Estados Unidos. OK? Então qual era o principal objetivo dessa propaganda? O alistamento militar dos americanos. Era o principal objetivo que ela tinha, né? Que transmitia a ideia de que, olha, existe um ser violento, negativo, brutal, animalesco, que está vindo com toda a violência tentar suprimir a nossa liberdade. E aí, você vai ficar em casa ou você vai se alistar para lutar contra isso? Defender a nossa liberdade? Era essa a ideia transmitida por esses cartaz, ou tentando né, ser transmitida por esses cartaz tentava transmitir essa ideia, né? ou seja, venha, vamos participar para que a gente é, de certa forma tente evitar a, a perca da nossa liberdade. Ao longo dos anos, nós vamos estudar muito sobre as guerras dos Estados Unidos. Nós vamos ver sempre que, em nome da liberdade de, dos americanos, eles vão se meter nas guerras em toda a guerra do mundo, né? em nome de sua liberdade. Tá? É... Isso aí depois é uma questão que vocês vão ter que interpretar em relação a isso. Será que realmente foi isso? Será que eles estavam re realmente querendo defender a sua liberdade? Em nome de quê que eles estavam querendo fazer sobre isso? tá? Ah, então olha só, gente. Quem ainda não pegou o livro na escola vê com o papai aí, com a mamãe, tá? Porque já estão pegando. Eu não sei muito bem como que está sendo a logística dessa questão. Ah, do livro, né? Mas a gente já vai começar a trabalhar o livro 6. A partir, eu acho que dessa semana a gente já começa já a trabalhar o livro 2, né? O capítulo 6, vamos dizer assim. E as nossas aulas, como a gente só tem uma aula na semana, a gente faz aquilo que a gente consegue, né? Aquilo que eu acho mais importante que a gente pode fazer aqui. E aí, enquanto vocês vão respondendo e tendo dúvidas ao fazerem as atividades de história, vocês vão perguntando e vão me questionando aí, tá, pelo Zap e aí eu vou sanando essas dúvidas na medida do possível. Tô com muita saudade de vocês, principalmente de vocês. Tô com uma peninha de vocês estarem em casa. Eu tava pensando outro dia em vocês. Poxa, a vida não no ano. Esse ano que era o ano deles do teatro, eu acho que vocês iam arrasar. Mas a gente vai fazer ainda, né? É... Enfim, e aí eu me dá umas tristezinhas assim quando eu penso e fico longe. Eu acho que a gente estamos todos assim um pouco preocupados, né? Mas o tio tá com saudade, tá bom? E espero que a gente se veja em breve Tá? Vamos fazendo aí Qualquer coisinha, manda mensagem Que a gente responde, tá bom? Beijinho Beijo Vou deixar um tempinho Porque vocês terminarem e depois eu já vou apagar Tchau, ó, o Vitor tá até de uniforme Você tá de uniforme, Vitor? Não? É porque tá algum colazinho assim Eu tô de uniforme, tá? Ó Tô trabalhando em casa. Eu boto meu uniforme, tomo meu banho, tomo meu café. Visto minha roupa. Ele bom e... sábado e... com Netflix. Bela um belo cobertor enrolado. Mas tá frio, gente. Tá muito frio. Tá, tá fresquinho mesmo hoje. Eu, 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 eu tô morrendo de frio. Eu tô acordei morrendo com frio, de frio. também. Então tá, gente, ó, beijos, vou encerrar aqui, tá? Ninguém tem mais dúvidas, né? Deixa eu ver aqui. Não, tchau. Tô no computador, agora pode, tchau. Tchau, tchau.